Olá, amigo da pecuária, aqui é o professor Cleto da Pro Rural. Nós estamos naquela propriedade ali, aquela caixa d'água que eu já fiz uma filmagem um dia, projeto de 20 vacas em 2 hectares, e agora está com 30 vacas, eu vou mostrar já já na filmagem. Obviamente está suplementando essa época do ano com cana, silagem, mas vocês vejam que o projeto está caminhando. Fique até o final, vou estar mostrando como está indo o projeto, e hoje nós vamos mostrar também como é feita a ordenha aqui no Sítio Progresso. Olha aí, amigo da pecuária, hoje estamos acompanhando, rotacionado. Tá molhando, mas deu um probleminha no poço esses dias, mas os primeiros piquetes aqui que outro dia eu mostrei, inclusive, onde irrigou, olha aí. Tá sempre brotando. Agora pra cima deu um probleminha, parou de irrigar uns dias, como é que fica seco. Então realmente a irrigação colabora muito. E se você quiser ganhar um boné da Pro Rural, boné cor da terra, cor do homem do campo, é só escrever aí no comentário. Eu quero ganhar o boné da Pro Rural. Todo mês tem sorteio e junto vai um kit aspersor. 8 aspersores. Escreva aí nos comentários. Então você pode ver que é onde irrigou. Agora pra cima, onde parou uns dias. Olha como tá. Também que o gado saiu dali, mas parou de irrigar. Então aqui nós estamos mostrando a praça de alimentação. O gado tá indo pro curral. Já usou o BRS Capiaçu. Já tá quase daqui uns dias para dar outro corte. Só que ali o BRS Capiaçu não tá irrigando. Chegou a irrigar também uma época com 2 canhões. Água pro gado na praça de alimentação. E lá tem coxo de suplementação. Tá dando cana triturada agora e também silagem. Então aqui lembrando que aquele projeto, nós temos vários vídeos no canal mostrando aí 20 vacas em 2 hectares. E tem mais agora. Eu vou até contar. Olha ali. Vamos fazer aqui para ver quantos tem no projeto. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. É, aqui quando a gente fala 16 aqui, tá descendo mais 3 lá no alto. Já vou mostrar. Então, 19. É, amiga pecuária. E aqui estão com 19 e tem mais umas 10 ali. Então tá com 29. Sabemos que tá suplementando agora nessa época. Mas vamos ali ver. Eu contei de longe. Tem que ser eu vivo e a cores. Uma. Já deu 19 lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Com 19, 27 vacas no sistema. Mas olha a diferença quando parou. Faz uns diazinhos que parou de irrigar. Não choveu. Só aquele cantinho de lá que tá mais verde. Onde foi irrigado. Tem mais 2 vacas lá em cima. É 29, olha lá, 2. Tá descendo aqui as 3 que eu já contei, na verdade são 4. Deu 30, então tá um lote grande. Só que desse total de vacas aqui, somente 20 estão em lactação. Tem umas vacas solteiras. Tem uma galinha caipira do vizinho aí no meio. Vem comer a raçãozinha do gado. Então aqui estão com 31 vacas no total, mas só 20 em lactação. E nós vamos agora, você vai acompanhar a ordenha para ver o passo a passo, o que deve ser feito. Tem uma égua ali também, pente horse. A gente não recomenda cavalo no meio de vaca, que tem uns que morde o bezerro, morde a vaca, mas essa daí é mansinha. Então tá aí o gado, aqui tem várias raças, tem girolanda, holandesa, tem umas gersolanda, e aí o gadão tá aí. Agora vamos ver lá no se são boas de leite. E já já eu te falo a média que tá produzindo, uma pela outra. Que o ar tá apartando e tá querendo chover, hein? Sol, chuva, casamento de viúva. Olha o gado mansinho, já vai indo sozinho as que vão, as que não vão ser ordenhadas já vão ficando para trás. Olha. Nem mistura com outro lote, sabe a hora da ordenha. Então lembrando aqui, o Sítio Progresso, aqui é feito 2 ordenhas por dia. Vê se tá chovendo ou não. Não sei se dá para ver aí no vídeo. Mas tá choviscando assim, com sol. Então tá indo lá pra sala de ordenha. Agora vamos começar. Ver as técnicas, pré-dipping, pós-dipping. Lembrando que aqui é um sistema de bezerro ao pé. Aí faz o no final, solta os bezerros pra mamar. Então tem que usar nesse caso somente o pré-dipping. O pós-dipping já não pode fazer, porque senão o bezerro ingere o produto. Então vocês vão ver o passo a passo. Como que nós vamos fazer aí a ordenha das vacas vindo aqui no curral. Aqui é o resfriador. Aqui é a sala de ordenha, era uma antiga granja. Aqui é a região de Bastos e Acre, tem muita granja. Aqui é as vacas entrando na sala de ordenha. E aqui é a caminhonete conhecida, que nós já tem vídeo aí plantando grama. Aqui hoje está cheia de silagem. Na verdade é cana triturada, que vai ser fornecida para o gado depois. Aí os bezerros, como aqui é um balde ao pé, está aí a bezerrada. Bom, aqui nós vamos mostrar o sistema com um barracão adaptado à sala de ordenha. Aqui o Arley usa, eles usam piar a vaca. O gado já está acostumado, são 4 teteiras. É 4 vacas por vez. A dona aqui bonita aí abre aqui, aí vai fazer o pré-dipping e agora
depois já começa a ordenha. Então aqui o Alexandre ajudando, nós vamos mostrar fazendo pré-dipping e aí vamos depois, né, secar os tetos. Então tá aí as práticas, pendura ali e agora secar. E lembrando que é um papel por teto para evitar contaminação. Conheço gente que tem habilidade e fala que usa um papel com os quatro tetos, mas não pode. A gente tem que lembrar isso sempre. O Alexandre aqui é ninja, que o japonês geralmente fala que é ninja, mas não é ele não. Mas eu já vi casos na prática disso daí. Estamos aqui Carlos, o Marcelo também, que faz o curso, estão acompanhando aí nós, né? E olha aí, a vaca, quando você vai fazendo isso, olha o que acontece. Ela vai estimulando a descida do leite. E o próprio barulho da ordenhadeira acontece. O Arlo já está fazendo lá nas outras vacas lá na frente. Quatro vacas por vez. E agora o Alexandre, ele não faz isso direto não. Então aí colocando a teteira para poder, né, fazer. Eu tô com medo aqui, mas é perigoso a vaca me estranhar. Tá lá. Já tá o leite saindo, olha aí. Alô, amigo da pecuária, olha aí o ouro branco saindo. Parabéns à equipe aí. Então aqui, Marcelão é aula prática. Fazendo ali o pré-dipping, agora fazendo também a limpeza do teto. E aí nós vamos fazer o fundo de caneca preta, o teste. Lembrando que a ProRural faz projeto de pastejo rotacionado, adubado, para vaca de leite, vaca de corte. Mas se tiver água, por que não irrigar? É só entrar em contato com o nosso escritório. E nós vamos em qualquer lugar do Brasil. Mais de 150 projetos já realizados. Então aqui mostrando, fazendo o pré-dip. É uma aula prática, fazendo aí nos quatro tetos. E aí agora o papel, em seguida, para enxugar. Os quatro tetos, é um papel por teto, lembrando para evitar, né? Nós já mostramos aí anteriormente. Olha o ubro dessa vaca girolanda, coisa linda. Qual que é o nome dela? A Jade, o nome bonito, olha lá. Enxugou, desinfectou o teto. Então agora, para ver se não tem grumos, vai ordenhar 3 jatos de cada teto. Vamos lá. Mostrando se formar grumos na caneca de fundo preto. Vamos lá olhar agora para ver. Olha aí. Então não ficou grumo, significa que não está com a mastite clínica ou que é aquela uma que tem os grumos. Agora o CMT, que é o teste da bandeja, só tem que ver a posição. É um pouquinho de leite em cada para ver a mastite subclínica. Então agora nós vamos fazer o teste. Então aqui pegamos agora o reagente. Está no primeiro risquinho aqui o leite. Agora nós vamos completar até o segundo risquinho. Pode virar um pouco mais. Aqui nós estamos fazendo de uma maneira bem simples. Só para que o amigo da pecuária, aquele produtor que não conhece. Olha, vai mudando de cor. Aí só movimentos lentos. Pode virar ele, Alexandre. É isso aí. Se ele ficar esse rosinha claro, significa que está tudo ok. Quando fica gelatina, algum muito gelatinoso, pode ser que... Fica amarelo também, né? É, mais viscoso. Então está numa cor normal. Tudo rosado. Está ok aí o teste CMT, California Mastite Test. Então significa que o animal não está com nenhuma enfermidade com a mastite. Olha aí, agora já esvaziou o ubre e agora tirando a teteira. Está feita a ordenha. Opa, a Jade está lá indo embora agora. Lembrando também que é muito importante sequência de ordenha. Primeiro novilhas que nunca tiveram mastite, que pariram pela primeira vez, que está o papel toalha. Segunda, vacas que nunca tiveram mastite. Por último, vacas que tiveram mastite já foram tratadas, não tem mais. E também, por último, vacas que estão com mastite, caso porventura tenha no rebanho, e que estão em tratamento, para evitar contaminação. Sempre começa a ordenhar as vacas com menos problema, ou seja, que nunca tiveram problema, são as mais sadias, mais saudáveis. Primeiro fazer o teste da caneca de fundo preto, para ver se tem grumos. E aí você está com a mão, né, mesmo que esteja desinfectada, aí para ver se tem grumos. Aqui é uma vaca, inclusive essa vaca teve há pouco tempo mastite, mas aparentemente está tudo ok. Mas está um pouquinho gelatinoso no fundo e nós vamos fazer agora para mostrar o CMT. Vamos fazer o CMT, lembrando que a caneca de fundo preto pega somente mastite clínica, aquela que está com grumos, quando o peito já está contaminado. E aqui no caso nós vamos agora pôr o CMT, que é um reagente, para ver se o animal está com a mastite subclínica. Aqui estamos filmando no mais claro, está no primeiro risquinho, você tem que pôr o dobro de produto. E aí nós vamos movimentar para ver se tem algum... Se formar, ficar gelatinoso, ele tem que ficar rosa e ficar límpido. Ok, tranquilo. Vamos para a próxima. Agora fazer o pré-dipping
em sequência, e aí deixa o produto, aí já é próprio para pendurar na cerca ou independente como seja a sala de ordenha, aí usando um papel em cada teta para desinfectar, olha a vaca como é que tá o ubre, já vai movimentando, barulho da ordenhadeira, vai descendo leite, liberação de ocitocina, desinfectou, próximo passo é ordenha. Ordenhadeira já vai ter que ser conectada. Então aqui nós mostrando na prática como que é o manejo da ordenha. No caso essa vaca, o bezerro já é grande e não deixa nenhuma teta para o bezerro. Então tem esse cuidado para ter bezerro bonito, sadio, isso é muito importante. Lembrando que essa técnica hoje já tem muitas leiterias que já tem a bezerreiro. Separa o bezerro, só mama o colostro, ou já o colostro vai, já é fornecido na mamadeira. Aqui tem, lembrando também, já mostrei vídeo no canal falando sobre o controle da reprodução quadro. Aqui está o resfriador, aqui é canalizado e aqui é o controle de nascimento dos bezerros. Então aqui é canalizado, vai direto para o tanque de expansão ou refrigerador. Lembrando que a temperatura ideal é de 3 a 4 graus Celsius, aproximadamente, temperatura do leite. Então aqui mostrando, está com 4.4, mas está sendo ordenhado ainda, sempre está caindo leite. Vai a temperatura da vaca, 38,5 aproximadamente. Depois que cai no refrigerador, vai baixando para 4.4, 3 a 4. E se você está gostando dos nossos vídeos, se inscreva no nosso canal. Compartilhe com seu amigo criador, com seu amigo pecuarista, para que informação chegue até todos e todos possam usar a tecnologia. Mostrando essa cena bonita, animais sendo ordenhados. Lembrando que toda terça-feira, às 20 horas, nós temos vídeo novo no canal. Forte abraço e até o próximo!